A jogada pode ser boa. Mandou pro gol e tá na rede. Gol! E é o gol de empate. É a chamada surpresa no roteiro, Caio. Exato. Romão! Gol, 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 gol! E foi de finesse, shot. Golaço! No replay deu pra ver que ele olhou pro goleiro antes de bater na... A jogada pode ser boa. Mandou pro gol e tá na rede. Gol! E é o gol de empate! É a chamada surpresa no roteiro, Caio. Exatamente. Todo mundo imaginava uma goleada, mas eles endureceram o jogo. Lance perigoso. E o gol! Que final de jogo incrível pode ter sido o gol da vitória. Tava na cara, né, Caio? Ah, Thiago, não adianta você ser melhor no jogo e...